Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos de volta ao canal do MQN. No vídeo de hoje eu queria falar com vocês sobre essa nova coleção da Marc Jacobs, que é a coleção de verão, a Summer Collection deles, que eles liberam todo ano. Sem dúvida nenhuma, a estrela da coleção foi esse iluminador, que é o Omega Bronzer na cor Tantastic, que eles lançaram ano passado e fez o maior sucesso. Ficou um monte de gente querendo comprar e não tinha mais. Eles relançaram. Eu não tenho do ano passado, mas todo mundo que tem comparou, falou que é igual e tal. E realmente é um bronzer fantástico. Ele é um bronzer mate. Ele só tem essa cor. Ele é um bronzer que ele não é muito quente, ele não é muito frio. Uma cor bem bonita. Não tem brilho, não tem shimmer nenhum. Tem também um pó, que é um pó de um setting powder translúcido, que vem nessa embalagem com uma telinha assim no meio, sabe? E ele tem um acabamento mate, porém ele tem ingredientes hidratantes que derivados do coco e tal. Toda essa coleção tem um tema de coco, eles têm as coisas têm cheiro de coco e essa o pó, eu não sei se o bronzer também, mas eu sei que o pó tem uma infusão de derivados do coco pra deixar uma sensação mais hidratante. Comprei também essa paleta de sombra, que são 7 cores, são 4 mates e 3, uma bem metallic e 2 shimmers. E tem também nessa coleção um iluminador líquido daquela, que tem a mesma fórmula do iluminador líquido champanhe que eles têm, que é bem famoso, o Do You. Só que eu não comprei porque a cor é um rose gold, que eu achei que vai ficar escuro pra minha pele. E além disso, eu não gosto muito dessa fórmula. Eu já falei num outro vídeo pra vocês de produtos que são super famosos que eu não gosto, que ele não funcionou pra mim. Eu acho que ele seca muito rápido, você não consegue esfumar, então eu acabei não comprando. Dessa linha, eu sei que o bronzer ele vai voltar como coleção regular, porque ele fez muito, muito sucesso. Mas eu não sei se... Não sei não, a sombra e o pó por enquanto são edição limitada até falarem outra coisa. Toda a linha ela tem essa rose gold, né? Então os detalhes, o nome Marc Jacobs, o botãozinho aqui que você abre é em rose gold, o da paleta também. Eu vi que o iluminador também tem os detalhes em rose gold, o pó estranhamente não tem, o pó é prateado mesmo fazendo parte da mesma coleção limitada e tal. Eu acho que eu vou começar pelo olho, vou começar por essa paleta, que é uma paleta bem bonita. Vou começar fazendo swatch com vocês, porque como são poucas cores, podemos fazer o swatch junto. A primeira cor é essa cor aqui, que é um mate meio clarinho. Essa segunda cor é um marronzinho de transição, que é o tipo de marrom que eu gosto de usar. Aí tem um mate mais rosado. As sombras são bem macias. A quarta cor é uma cor que ela é mais... Ela é acetinada. Tem uma, ela é levemente do chrome com acabamento acetinado. Essa cor aqui é maravilhosa. Ela é muito, mas muito pigmentada. Tipo, a pigmentação dessa sombra... Tipo, você pode continuar fazendo swatch que ela vai indo. Tem também uma mais escura, que é mate. Bem pigmentada também. E por último, essa daqui que ela é... Mas também não é super metálica, mas ela não é completamente mate. Então essas são as cores da paleta. Resolvi fazer esse olho fora da câmera pra pensar o que eu ia fazer. E vou fazer esse aqui junto com vocês. Vou começar com esse mate aqui, branquinho, cor de pele. Pra demonstrar, só pra vocês verem todas as cores no olho. Eu não tô com primer, eu tô só com a base. Esse pincel é o Concealer Brush da e.l.f., eu adoro ele pra começar o olho. Com esse pincel aqui mais fofinho, o da Sephora número 10, eu vou pegar esse rosinha mate e vou começar a marcação do côncavo. Essa paleta ela é bem engraçada porque ela é uma paleta muito, extremamente pausente. Vocês podem ver que ela tá bem suja, mas ela é um pó que ela, o pó gruda no pincel... E quando você vai aplicar no rosto, no olho, no caso, ela não cai, não deixa a pele suja, sabe? Eu achei bem interessante. Com o pincel Wayne Goss 18, que é um achatadinho fofinho, eu vou pegar esse marrom aqui mate, vou dar uma escurecida no côncavo. Eu tô precisando fazer... Precisando não, na verdade... Eu já fiz um vídeo sobre pincéis favoritos há um tempo atrás, mas é um vídeo que tá bem defasado. Vocês têm interesse em um
uma atualização desse vídeo sobre pincéis. O que vocês acham? Me contem aí nos comentários se vocês querem esse vídeo ou não. Com esse pincel aqui, é o N-Gloss 19, que ele é um pincel mais fininho, eu vou pegar essa cor, esse marrom mais escuro. Esse marrom, quando eu fiz swatch, eu falei, nossa, ele é muito pigmentado, ele vai manchar, ele não vai esfumar bem, ele não sei o quê. Ledo engano, ele esfuma super bem. Eu vou aplicar um pouquinho aqui no cantinho externo. Aí eu vou deixar o meio da pálpebra sem nada. E aí aqui, ó, vou aplicar mais um pouquinho, mas também não vou aplicar no cantinho interno. O cantinho interno tá sem nada. E aí vou pegar com esse pincel aqui, da Smith, que é o 253, ele não tá molhado, tá? Olha a pigmentação dessa sombra. Vou pegar essa sombra aqui. Ela é muito pigmentada. É tipo um metal líquido. Vou passar aqui no meio da pálpebra. Aí no cantinho interno, eu vou pegar esse pincel da Moda Brushes, que é o 685. Vou pegar essa cor aqui, que é a mais clarinha do Crow, meio rosado. E vou aplicar no cantinho interno. Em seguida, eu vou passar o corretivo. Eu terminei essa pálpebra de cima. Eu vou aplicar o corretivo. Aproveitar para dar uma limpadinha aqui no canto. Em seguida, eu faço os cílios inferiores. Com o pincel da Morphe de ponta chatinha, o 432, eu vou pegar esse marrom mais escuro, mate, e marcar os cílios inferiores. E com esse outro pincel, eu vou pegar o rosinha que a gente começou a esfumar a pálpebra. E vou arrematar com um pouquinho desse outro. Olhos prontos, próximo passo é o pó. Vou aplicar com esse pincel aqui da Wayne Goss, que é o The Air. E como eu falei, a embalagem vem com esse tecido aqui, que eu acho bem interessante. Ele é bom porque você não faz bagunça. Além disso, ele vem com esse negócio aqui, ó. Aqui, ó. Que é tipo uma coisa que vai em cima do tecido. Então, quando você tampa, ele não fica saindo o produto. Ele é bom. Achei a embalagem boa. Porém, eu acho que esse tipo de embalagem, quando o produto tá acabando, ele fica difícil de pegar. Então, ela é uma embalagem boa, mas não tão boa. Eu vou aplicar com a Beauty Blender, porque eu acho que o pincel não tá pegando o pó direito. Esse pó, ele tem um acabamento mate. Ele dá um efeito bem blur na pele, deixa a textura da pele bem bonita. Como eu falei no começo, ele tem óleo de coco, água de coco na fórmula. Então, ele tem uma fórmula mais hidratante, mas ele não chega a ser tipo um pó molhado, que nem aquele pó da Becca que eu testei. Tô falando isso porque falar água de coco parece que é um pó molhado, mas não. E ele é um pó que vai funcionar bem pra quem tem a pele seca. Comparado com o pó da Hourglass, que talvez seja uma pergunta que apareça, já que eu acabei de falar que o pó da Hourglass é maravilhoso, eu acho que esse aqui, ele tem um acabamento mais matte. Então, se você prefere esse tipo de acabamento, esse aqui vai ser melhor. Porém, o da Hourglass, ele é mais leve na pele. Ele é mais fininho. Então, são dois pós bons, mas se eu fosse escolher, eu escolheria o da Hourglass. Mas os dois têm esse efeito de dar uma minimizada nos poros e tal, que é bem bonito. Próximo passo é o bronzer maravilhoso. E eu tenho que dizer que esse bronzer me surpreendeu muito. Aliás, tudo me surpreendeu, porque eu nunca tinha testado nada da Marc Jacobs, só um delineador. E me surpreendi muito com as paletas, me surpreendi com tudo. Mas esse bronzer aqui, eu não achei que eu ia gostar. Eu pensei que eu ia falar, nossa, a internet inteira gosta disso porque não é bom. Mas é um bronzer muito bonito. Como eu falei, ele é um bronzer matte. Então, se você gosta desse tipo de acabamento, você vai amar. Eu não sou super fã de bronzer matte, mas eu achei que esse bronzer tá muito bonito. É muito difícil você achar um bronzer matte que não seja, que não mancha a pele, que fique um acabamento bonito como esse. E esse aqui é maravilhoso.
Ele aplica muito bem na pele. Espalha super, muito bem. Super bem. É bem bonito. Ele tem um cheiro forte. Se isso te incomoda, ele tem um cheiro bem forte. Mais forte, na minha opinião, do que o da Physicians Formula. Mas eu achei ele muito bonito na pele. Ele tem uma cor que... ele funciona tipo um bronzer meio contorno, meio blush, sabe? Ele é uma cor muito bonita. Eu gostei bastante dele. O acabamento na pele é maravilhoso. E é isso, make pronta. Gostei muito dessa coleção. Como eu falei, eu gostei tanto que me deu vontade de experimentar outras coisas da marca, porque eu achei... tudo me surpreendeu em qualidade. Esse bronzer aqui, especialmente, porque como eu falei, eu não esperava gostar dele, mas ele é muito bonito. O acabamento dele na pele é impecável, é lindo, lindo. É um bronzer matte muito bonito. As sombras, maravilhosas todas. A pigmentação esfuma muito bem. Eu tava com medo que esse marrom não ia esfumar, mas ele esfumou super, super bem. Gostei muito. Esse dourado aqui é uma cor linda, um acabamento lindo. Gostei muito. E esse pó, se você tá procurando um pó matte, também é uma ótima opção, muito bom. Gostei bastante também. E a coleção, ela é limitada, como eu falei. A paleta de sombra custa R$49, o bronzer R$49, o pó R$44. Se você tá pensando em comprar, compra, porque esse tipo de edição limitada some da prateleira muito rápido. E eu achei que realmente valeu a pena. Eu gostei bastante da coleção. Podem me aguardar que vai aparecer mais Marc Jacobs por aqui, porque a qualidade me impressionou bastante. Se vocês tenham gostado desse vídeo, não esquece de deixar o seu joinha, se inscrever se você ainda não é inscrito. E a gente se vê no próximo. Um beijo, tchau, tchau, pessoal.